Aleluias! Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus Cristo. Que bênção maravilhosa, Deus abençoe a sua vida, abençoe a sua família, Deus abençoe todos os sonhos do seu coração. Quero aqui recomendar dois livros que chegaram para mim, né? Inclusive estão no plástico ainda, né? Que é Uma Vida com Propósitos, do Rick Warren. Uma Vida com Propósito, né? Para que eu estou na Terra? Esse livro vai lhe ensinar na Palavra de Deus o que você deve fazer para dar propósito à sua vida. E outro livro para recomendado para pastores e líderes de igreja, que é esse aqui, né? Igreja com Propósito, também de Rick Warren. Esses livros foram recordistas de venda, ficaram semanas como primeiro lugar nos Estados Unidos, no mundo inteiro, segundo o The New York Times. Um livro maravilhoso, né? Mas, meus amados, antes da gente entrar na mensagem, eu queria mostrar para vocês um casal que é um exemplo de vida. Eu vi essa reportagem, achei tão bonitinha a história deles, né? E eu quero... Deixa eu mostrar aqui. Eu acho que não vai dar problema, não, né? Eu penso que não. Vamos ver. É uma reportagem maravilhosa de um casalzinho tão abençoado. 65 anos de casados. Vamos ouvir? Preste atenção como é interessante aqui a história desse casal abençoado. Escute só. Escute. Eles se conheceram na adolescência, casaram, começaram com uma casinha de pouco mais de 20 metros quadrados, onde tiveram 5 filhos, depois vieram mais 3, e para dar conta, sempre trabalhando na roça. Conheço agora o seu Irineu e a dona Lili, que estão completando 65 anos de casamento. O conselho que eu dou, né, que a gente tem que se amar, né? E quando tem alguma coisa que não está se dando, a gente tem que perdoar um ao outro e a vida continua, né? Perguntar o segredo do casamento para quem viveu tanto tempo junto talvez seja mais simples do que para os jovens casais. São basicamente 3 palavras: amor, respeito e perdão. É assim também no casamento do seu Irineu e da dona Lili Ender, moradores de Petrolândia, no Alto Vale do Itajaí, em Santa Catarina. Eles se casaram em outubro de 1956, mas não tem fotos do dia. Apenas deles ainda na adolescência. Os dois eram da roça. Se conheceram, namoraram, mas naquele momento não deu certo. Na verdade, ela que disse que não queria mais continuar, né? Eu só disse assim, eu acho que nós vamos acabar por aqui mesmo, por enquanto, né? Também ainda era nova naquele tempo, eu tinha 16 anos só, né? Depois disso, o seu Irineu foi para o exército e de lá tomou uma atitude que transformou o rumo da história. Mandei uma carta, né? Daí quando vim embora, ela já estava esperando que ia dar certo, né? A vida de casados começou da forma mais simples possível. Era um ranchinho parecido com esse daqui, de 6 metros de comprimento por 4 de largura, ou seja, apenas 24 metros quadrados, tudo de madeira. Faltava luxo, mas sobrava amor e vontade de seguir adiante. E ela nem tinha ido lá olhar, né? Naquele tempo isso era longe para nós, né? As estradas tudo de barro, ruim, né? Mas ela não reclamou. Ela chegou lá, não disse nada, mas essa casinha pequena, uma coisa outra, né? A casinha era bem abandonada, meio sujinha e tudo. Aí ela já foi limpar tudo. E nós tinha só um armário para botar a louça dentro. E nós tinha uma mesa, uma cadeira e um banco. E 2 camas. Naquele tempo se usava os panos de parede, que era bordado, né, os panos. Eu tinha feito uma opção de coisa, enfeitei a casinha, tudo bonitinho. Foi na casinha pequenininha que nasceram os primeiros 5 filhos. O casal teve ainda mais 3 já morando nesta outra casa, 8 ao todo, e sempre trabalhando na roça. Lá era negócio de plantar milho e
coisa lá de criar porco, né? Engordar porco e vender, né? Lá no alto. E aqui ainda continuei com porco pouco tempo, né? Depois era mais cebola e um pouco de batata também, né? Batatinha, como diz, batata, né? Levava tudo junto. Lá botava eles lá debaixo de uma sombra, lá brincava. E dava tudo certo? Dava tudo certo. Hoje em dia não dá mais, né? Porque é só mais veneno nas roças. Primeiro trabalho meu era com boi, lá. Depois carroça. E depois, então, um microtratorzinho, né? Tobata, né? A família cresceu bastante. Seu Irineu e a dona Lili têm 26 netos, 28 bisnetos e agora um trisneto. E olha que esse casal ainda dá muito pano pra manga, viu? O que o seu Irineu mais gosta é pescar, embora não tenha tido muita sorte nos últimos dias. E a dona Lili cuida com zelo da horta. Eles lamentam que os casamentos de hoje não tenham mais os mesmos valores. Hoje em dia não é mais assim, né? Hoje discute, hoje amanhã já estão se separando. Não tinha as coisas que tem hoje para fazer mexerico, né? Mexerico, né? Esse tal de celular é bom, né? Eu já nem tenho, né? Nós nem temos, não usamos. Mas para certas coisas é a desgraça, né? Em alguns dias, eles devem celebrar com a família mais uma vez o matrimônio. Selar os mesmos votos 65 anos depois. E ainda vão ficar casados por bastante tempo? Se Deus permitir, né? Isso é que Deus manda, né? Quando que a gente consegue estar junto e estar vivo, né? Era na tranquilidade, né? Nós se dava muito bem. E pensar que Deus é o nosso Pai que nos orienta e Ele nos favorece, né? Nessa parte, né? Nós temos fé, né? Olha que história linda, né? História bonita. É, 65 anos de casados. Seu Irineu e Dona Lili. Muito bonito, fica emocionado, sabe? Eu acho lindo isso. Muito, muito bonito. E é sobre isso que nós queremos falar hoje. A história para ser contada, para fortalecer os laços de amizade e de amor entre os casais. Que Deus abençoe a todos os casais que nos acompanham, os irmãos que são pão da vida à distância, como o irmão Atílio, a irmã Mari, lá de Concórdia, Santa Catarina, já velhinhos, juntos. E a irmã Mari, quando veio aqui passar uma semana com a gente aqui, ela disse: no começo eu tive que suportar muita coisa do Atílio. Atílio me dava trabalho. A compreensão é tudo o que o casal precisa para permanecerem juntos. E hoje nós queremos, nesta oração da manhã, pegando a história de tantos casais como Atílio, Mari, como o seu Irineu, Dona Lili, tantos casais que estão juntos, para fazer uma oração pela família. Pela família que é a base de tudo e é o principal projeto de Deus. Pedir a Deus que abençoe a sua família, abençoe a sua casa, abençoe as crianças dessa casa, porque as crianças são a alegria da família. Você viu quantos bisnetos eles têm? 18 bisnetos. Trineto já tem, né? Trisneto. Meu Deus, que coisa linda. Vamos então fazer uma oração agora pela sua família. Vamos louvar a Deus. Vamos dizer para Deus, maravilhoso Pai, Santo Deus. Paizinho querido, Deus amado, Tu és o Deus da família, Pai. Nós queremos pedir a Sua bênção para o casamento, para a união dos casais que vivem juntos. E queremos pedir a restauração dos casamentos, Pai, dos casais que estão separados. Pai querido, Deus amado, eu sei que esta oração vai chegar ao Teu trono de glória, levando, Deus, a solidão da mulher aflita
que viu seu marido sair de casa e deseja ansiosamente o seu retorno. Do marido que viu sua esposa sair e deseja ansiosamente o retorno dela. Paizinho querido, dos filhos que deseja o retorno dos pais. Nós queremos colocar diante de Ti essas famílias, Pai, as famílias que vivem unidas e as famílias que estão passando por processo de contendas, Pai. Para o Senhor abençoar, oh Deus. Tu és o Deus que pode fazer todo mover. Não há nada impossível para Ti, meu Pai. Por isso eu venho Te pedir, Deus, pelas famílias, pelos filhos, pelos netos, pelos bisnetos, pelos tios, pelas tias, pelos primos, pelos avós, pelos pais. Venho clamar, Deus, para que o Senhor abençoe todas as famílias que nos acompanham. Abençoe a família de cada irmão, de cada irmã, Senhor, de cada dizimista, de cada ofertante. Senhor, dos Teus filhos que ajuda esta obra, Deus, porque a família, Pai querido, é a base de tudo. A família, Deus, é que nos incentiva, Deus, a continuar a jornada de vida trabalhando, Senhor, em prol dos nossos filhos, dos nossos netos, bisnetos. Pai, eu peço saúde. Saúde para os vovozinhos, para as vovozinhas. Eu peço, Senhor, porque a Tua palavra diz que aqueles que amam o Senhor renovarão suas forças, voarão com asas como águia, caminharão e não se fadigarão. E o Senhor é fiel para cumprir a Sua palavra. Então, Deus, nunca deixa faltar o pão na mesa das famílias. Nunca deixa faltar o alimento, nunca deixa faltar a alegria dos Teus filhos, de Te servir em santidade, de buscar a Tua face adorada. Sim, papaizinho querido, eu peço a Tua bênção para minha esposa, meu Deus, para meus filhos, meus netinhos, meu bisneto Lorenzo, para todos, Pai querido. Para Catinha Alcides, ali no Canadá, com Maria, com João Lucas. Para Carol, para Johnny, para Ângela, para Márcia, para Kátia, né, Deus? Para Jomar, para Chiquinho. Oh, Deus, para o Gabriel, para sua esposa Isla. Pai, para o meu netinho Davi, para todos os irmãos, a família Pão da Vida. Nós somos uma família, Pai. Nós somos uma família em oração na Tua presença. E eu quero, Deus, agradecer. Agradecer porque eu sei que o Senhor está fazendo coisas lindas, maravilhosas em nossas vidas. Eu venho pedir a Tua proteção, a Tua blindagem para as famílias. Venho pedir, Deus, que o Senhor estenda a Tua mão santa. Senhor, que o Senhor possa unir cada vez mais a família, que marchem unidos na Tua presença, meu Deus, para, Senhor, não deixar de forma nenhuma, Deus, que nada atrapalhe a vida desta família. As famílias que estão unidas a nós, os irmãos que são pão da vida à distância, guarda a família de cada um, Deus, debaixo da Tua santa proteção. Livra, Deus, dos vícios, livra, Deus, da maldade, nos guarda, guarda as criancinhas, Pai, Teus filhinhos, Tuas filhinhas, Pai, que clamam, Deus, pela felicidade dos seus pais, dos seus irmãozinhos. Nós estamos aqui dizendo, Pai, que nós amamos muito, muito ao Senhor Jesus, por guardar as nossas famílias. Abençoa a todos, Paizinho, no nome de Jesus. Recompensa a todos, Pai, poderosamente, no nome do Teu Filho amado Jesus. Amém. Amém. Deus abençoe a sua família. Daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar, tá bom? Um abraço carinhoso para as nossas ovelhinhas queridas, que nós amamos demais. Deus abençoe. Beijo no coração, inscreva-se aqui no canal, marque o sininho e passe essa mensagem e esta oração para outras famílias. Compartilhe nos seus grupos de WhatsApp, no seu Facebook e nas suas redes sociais. Deus abençoe, fica na paz, que o Senhor te dê muita saúde, muita paz e muita felicidade. Nos encontramos já já no Culto do Lar. Deus abençoe. Santo.